With peace restored to the kingdom, Doug organized a grand tournament in Reggie's honor. As tradition decrees, a new king must prove his worth before all the realms. Começamos aqui, né, de onde paramos. E eu vou pegar só uns troféus que faltam, né? Ai, já New Rank 5. The Rangers have heard reports of a strange creature nearby, but they don't believe it. Claims about its size can't be true. Only one way to find out. Eu vou ir por aqui porque eu tenho que pegar flecha, essas coisas. Não tem veneno aqui. Péssimo. E no caminho vai ter? Também não. Vamos tentar. Deixa eu salvar o jogo aqui. Porque caso não dê pra pegar lá, eu venho e já daqui eu vou pra lá, entendeu? Another of these famed, clawed creatures. But if he could kill one Reggie reasoned, he could kill two. Ai, eu tinha esquecido como funciona esse bicho. Já vou morrer bonito. Olha, se eu tivesse com veneno, hein? Ui! Ui, morri! É easy! Muito fácil matar ele. Muito, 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 muito fácil. Bem fácil matar ele. Só que... é bom estar equipado, né?
Essa armadura é bem recente. Essa é boa. Essa é melhor. É difícil ter uma melhor. Tem não. Agora escudo, esse é o melhor, não? Deixa eu ver se tem algum outro escudo melhor. Isso é bonito, né? Horrível. Horrível. Mentira que as espadas. Ah, no peso. Ai, tá melhor. Estranho, né? Agora eu gosto de lanças. Eu penso que lanças têm um ótimo potencial. É, armas de uma mão, tô com a melhor mesmo. Agora eu tô bem equipada. Pegar só pra não querer ir longe. Deixa eu ver onde que é. É, não tem nenhum save lá perto, pertinho. Vou voltar pra lá então. Não, mas aqui já tá tudo descoberto, essa área aqui. Deixa eu ver o mapa, se ele tá todo descoberto. Tá. Todo, todo. Todinho. Lá mais só pra pegar o veneno mesmo, porque o resto tinha por aqui.
Vai pegar aqui no. Não é tão bonzinho, né? Another of these fanged and clawed creatures. But if he could kill one Reggie Reasoned, he could kill two. Ai, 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 ai. Mas eu sou vacilão, né? Vacilão tem que morrer cedo, já, como já diz o ditado. Ai, que bicho ousado, velho. Ah, eu falei, easy. Peguei o troféu, gente. Facção da patrulha. Só que essa aqui é resistência a sapes. Eu vou vestir porque. The Questão. Rangers were wrong. The creature was real, and nothing about its size was exaggerated. Sometimes a tall tale is worth hearing. Pronto, gente. Muito bem explorado. Demorei quase nada, né, pra pegar esse troféu. Ai, esses bichos aqui tá achando que é quem? Só tem que lembrar como que dá parry. Cabeça dele. Será que dá pra mandar fazer? Vou tentar. Vou tentar. Vou ir lá no reino. Deixa eu salvar aqui, né? Garantir. Eu acho que o quadro. Não. Aí, aqui geralmente nessa arena tem uns topeira que eu vou te contar que é difícil. Não é fácil. Já passei raiva dessa arena. Ai. Vamos ver, né, como que é. Show. Ele no castelo primeiro.
com a dúvida. Nunca quero ir lá no ferreiro. Ah, tem esse quadro. Não, já fiz. Vamos ver como ficou o quarto. Ó, essas aqui parece que não. Mexeu. Falta uma arma ali. Faltam uns capacetes, né? É, dá pra fazer na base dos esquemas. Eu vim gastar os meus pra poder comprar mais. Se tiver como comprar mais, né? E vamos para a arena. Ai, bora enfrentar para passar raiva. Ah, não dá pra comprar mais. Aqui em Toperópolis já investiguei tudo. Ah, tá faltando um baú aqui. Mentira, que eu vou ter que andar isso aqui tudo pra ela pegar esse baú. This would be a true challenge, unleashing wave upon wave of foes on Reggie. He hoped he had the iron to go the distance. Ah, já comecei. Ai, ai, e morreu. Ah, mentira que me pegou. Ah, não. Ai. Ui. Ah, mentira. Mentira. Mentira.
Corre! Acabou. Eu vou perder, velho. Mentira que eu vou perder. Ah, não. Mereci. Ai, foi muito ruim, joguei muito mal. Ah, não! Eu vou ter isso tudo, vou ter que recarregar tudo em... Mas se for o perseguidor o último, vai ser easy. Easy. Guardar minhas balas tudo pra ele. Mas bem, já que eu tô aqui... Não, vamos logo lá. Vamos logo acabar com esse lixo. Rebentar com ele. Rebentar mesmo. A gente aqui. Bor. Agora eu quero vir. Só deixa eu entender aqui, deixa eu ler de novo aqui. Não dá pra ler. Não dá pra ler mais. This would be a true challenge, unleashing wave upon wave of foes on Reggie. He hoped he had the iron to go the distance. Ah, eu nunca sei pra onde eu devo ir. Ai, que ousado, velho. Ai, os ratos levam um ano pra chegar. Ai. Nossa, velho, isso tá muito massa. Mentira, velho. Mentira, tá lá no cu. Opa. Ah, ele vai me levar de novo, véi. Que raiva. Muita sacanagem. Muita sacanagem. Mas sabe de quem foi a culpa? Foi a culpa daqueles ratos malditos. Foi culpa deles. Ai, que ódio.
Eu me estressei. This would be a true challenge, unleashing wave upon wave of foes on Reggie. He hoped he had the iron to go the distance. Vem. E é sobre, queridinha. Exhausted, Reggie stood over his defeated foes. He had truly earned his status as a legend of Moletown. He wondered if he preferred glory to duty. Não sei. Não conclui, não. Conclui. Facção da Arena, ganhei. Já concluí todas as missões da Arena. E é sobre, queridinha. Eu quero que as invejas chorem. As invejosas chorem. Ai, como eu sou incrível, Galton. Ai, vou ter que ir lá embaixo pra poder ver o que tá faltando. Tem um baú pendente lá. Não, não. Não é levar de ouro, hein? Deixa eu ver pra onde que é melhor ir. É, tanto faz, é. Lá embaixo. Muito longe, muito. É por aqui. Ah, é porque eu morri. Mas eu já peguei esse pau.
Será que eu vou conseguir pegar o troféu de todos os itens? Bora, bora, bora. Deixa eu ver esse quadro aqui. Feito. Acho que todos os quadros eu já acabei. Agora só falta quatro troféus e. E os troféus que estão faltando. Não, não era pra sentar aí não. Não, deixa eu conferir se era aquele comerciante, mas eu acho que só faltam os itens mesmo. Ah, ele só tinha mais dois projetos. Ah, vou comprar.
Eu sou Raika mesmo. Ah, tem musiquinhas. Vamos pro último mapa. Em teoria, se eu matar os últimos dois reis, é pra eu pegar platina, não? Os últimos dois ratos. Vamos ver, troféu, baú. Ai, tem uma sala todinha. Todinha inexplorada. Ainda é problema? Eu espero que seja com a última estátua já. Não, as estátuas ficam pra esse lado. É, nem lembro mais. É pra cá. Devolva as estátuas. Ai, aqui. É aqui que vai levar pro último boss. Tô achando que é. Deixa eu até salvar. Deixa eu até salvar esse jogo aqui. Né? Vai saber. Ai. Último rei. É, batalhar, né? Fazer o quê? Passar raiva já de novo. Começando bem. Adorei já. Toma bala, toma bala, toma. Toma bala, toma bala, toma bala. Ai, ele defendeu. Ah, ele não é tão difícil não, rei camundongos. Ai, ai. Ai, ele tá me furando. Agora ele me mata. É, fácil derrotar ele. Fácil. Tá vendo? Ui! É o Saci. É o Saci Rato. Vem aqui, Saci Rato. Será que vai ser de primeira? Já acabou meu veneno? Ai, de primeira, Bi! Derrote ratos caldaminha. Derrotei o último, meus amores. Mais um troféu pra conta. Oh, e a coroa dele? Tá vendo? Eu preciso fazer tudo primeiro antes, né, de pegar a Platinum. Agora eu quero saber onde está o último rato, que eu não lembro. Não, pera, bora, bora voltar. Volte.
Né, pega aqui. E aqui eu acho que vai ter veneno. Não? Não. Bem ali, ó, nesse negócio vermelho aqui eu tenho que ir lá. Então bora sair daqui. Ah, embaixo tem. No caminho de lá. Não tem nada que tem venenos. E ali tem um baús. Então vamos descer aqui, pegar o veneno, né? É reto, não vai descer. Bora, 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 bora. Agora o rato. O último rato, eu penso que é difícil. Nossa, eu lembro que eu passei raiva desse lugar. Aí, bora, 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 bora. E aqui o veneninho, venenoso, como eu sou. É, a próxima sala já é a do rato. Eu não tenho a chave? Ah, não. Mentira, velho. Palhaçada. Passado que eu viajei isso aqui tudo pra não poder entrar nesse lugar. Que ódio, ainda tirou minha vida. Ah, mas lá eu não tinha, mas aqui eu tenho. Já tô dentro da sala secreta. Já pode ir embora. Não, isso aqui agora eu vou subir, né? E daqui eu vou pegar. O caminho do rato. Eu dei burrice? Dei. Mas... Aí agora vai começar a dificuldade. Tumba do Atanor Hodson. Ui, ui, não! Ele é muito forte.
Adorei. Tô adorando. Adoro quando me bate assim. Eu também sei soltar trovões. Ah, não. Não vem com essas rataiadas, não. Esse santo me mata mais que ele. Eu falei que o santo me dá mais dano que ele próprio. Hatnor Hanson. Eu protegi-me. Ui! Ui! Ah, ele mesmo pode matar os próprios ratos. Ah, esse ele tá matando, né? Ui, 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 ui! Ah, mentira, que foi fácil, B. Não é que é fácil, é que eu sou muito bom. Ai, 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 eu quero. O machado dele é o melhor de todos. Pra guardar. Derrote Hatnor Hoedorson. Hoedorson. Hatnor Hoedorson. Ganhei mais um troféu pra mamãe. Muito bom, muito bom. Agora, como que eu faço pra ir embora daqui, ó? Vou sair por aqui, ó. Então, deixa eu salvar, porque eu não sou doido de morrer. Porque teve uma vez que eu tive que vencer um chefe, porque eu caí. Tem um vídeo, tá gravado, que eu caí e morri. E por isso. Ai, ai, ai. Foi uma tragédia, ó. Tinha que os dois chefes. Não, o outro eu morri. Não, vai ficar pra trás. Ai. Não tem como passar, só tem como cair aqui. Ai, que ódio. Eu, hein? Pronto, agora eu posso entrar aqui e sair quando eu quiser. Mas não que eu precise mais, né? E aqui é longe, né? Só olha tudo que eu vou ter que andar pra sair daqui. Nem ia matar esses bichos, não. Ai! É de uma mão só. Interessante. Acabou, secou o cantil já. Bora, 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 bora. Que a viagem é longa. Não! Não, e o pior, né? Deixa ela mais longa ainda. Ai, não dá pra ir. Quer ver, ó? Não dá. Acho que esse foi o primeiro rato, né? Eu acho. Ratumbi. Sapo, besouros, mosquitos. E quais os outros bichos que tem?
E toupeiras. É pra cá mesmo. Olha esses lixos. Vai matar não? Eu acho que pegamos tudo. Peguei. Eu posso só dar uma descansadinha já e próximo desafio. Vamos ver se vai dar pra platinar já, porque eu acho que hoje o troféu que falta é de ter todos os itens. Não, não deu. Faltou algum item. Será que é um arco que tá faltando? O que é que é? Armadura completíssimas. Todas estão completas. Tá faltando um arco. As cabeças já estão aqui. Só falta um arco. E onde que eu vou conseguir esse projeto? Eu queria saber o que é isso, mas não sei o que é não. Meus esquema. O estoperópolis acabou. Vamos lá na arena, né? Ver o que é que tem lá. Agora eu tô curioso de saber onde está o último arco. Difícil, ó, já só de ver esse povo aqui, você já olha e fala, difícil. Tem que ter alguma coisa faltando em algum lugar, velho. Que... Ai, que ódio, faltou um arco. E eu voltei em todos os baús. Todos. Projeto não tem mais onde ter projeto, não. Ou será que tem algum lugar que dá pra comprar projeto? Captain Blacktail, a treacherous pirate. Notorious for his adventures across the three seas. Reggie wondered if he was as fearsome on land. Ai.
Você dá tiro? Eu também dou tiro em você, se esse é o problema. Ai, me poupe. Também quer te dar um tiro. Mentira, mentira, mentira. Ai, que ódio. Esse jogo me causa esse tipo de sentimento. Quer dar tiro? Eu também vou te dar tiro. Corre, corre, corre. Merda. Sai, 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 sai. Adoro que me batam. É, querida. Tá achando o quê? Scurvy sea rat put up a good fight. But Reggie thought the captain might be better off sticking to the ocean. Eu deixei ele vivo, porque eu sou uma boa pessoa, né? Eu sou magnífico, eu sou Red. Red Rei. Rato, rainha maravilhosa. Quero saber cadê o meu arco? Cadê o meu arco? Não tem lógica, velho. Deixa eu viajar pra ver se eu acho uma iluminação. De onde eu posso achar um esquema?
Eu vou ir lá no Terra do Sapo pra ver, sei lá, porque não tem lógicas. Aqui tem uma loja, tá vendo? Mas é daqui é a mesma coisa. Tudo já foi pego. Não vai lá, só por garantia. Não tem. Rabbits of white whiskers had sent their most agile warrior. It would take more than a hop and a skip to overcome the formidable Grey Ears. Vamos ver, né? O veneno ajuda muito. Bem clássico. Quer levar um tiro? Não. Leva um tiro aí pra mim, vai. Leva um tiro, leva outro. Ajuda aí eu. Ai. Como que eu bato nesse merda? Ele não quer apanhar? Ah, é aqui. Ser bem, mas se tivesse com veneno, pode ter certeza, tava morto. Um, dois, três, quatro. Ai, ai, eu esqueci. Bem fácil. Ui. Me causa uma situação de desespero. Ai, queria tanto te matar de primeira. Vou pegar o veneno. Não sou idiota. Vou ir atrás de veneno pra envenenar você, queridinho. Rapidinho, pam, pam, pam. Envenena ele, dá uns tiros. Dão um parry nele. Ele vai ficar esperto.
Pronto. Eu vim só pra pegar o veneno. Você é louco? Salvar aqui, tiozão. Vamos pega aqui. Não. Toma tiro, amiguinho. Toma tiro, toma tiro, toma tiro. Toma tiro. Ai, desperdicei meus tiros. Olha só, que abuso. Que abuso, que abuso, que abuso. Pô, essas mãos coeléticas em mim. Toma tiro. Ai, combo bonito. Sim, eu adoro que combem. Vou morrer com vida cheia, tá louco? Infelizmente, né? Pelo que vocês estão vendo, eu não tenho. Tem que se defender. Tem que ser bom. Tem que ser bom. Tá rindo? Ele tá rindo, gente. Ah, mas como pode ser tão lixo? Opa, opa lá, que eu tô te esperando. Pode vir, pode vir. Ui! Vem, tiozão. Hare, hare. Grey Ears put up a hardy challenge, but his grand hops were no match for Legend's iron will. Eu sou o rei, gente. O melhor guerreiro rei de todos. Ah, não. Dennis had returned with a vengeance, fully armed to the whiskers. He'd already lost one tournament and was determined he wouldn't lose another. Deixa eu ver um negócio aqui. Por quê? Né? Ali deu problema e não... Não vai ser possível platinar por lá.
Aqui também não tem. E eu vou ir pegar projeto. Aqui ainda tem que derrotar aquele tanto de rato. Mas. Fiquei triste agora. Falta um arco. Um arco. Não sei lá o que é o arco, mas tá faltando. E não, tá vendo? Tá faltando ar. Porque você vem aqui, nesse reino daqui. Ó, aqui já foi pego tudo, todos os escudos dessas armaduras. Tá faltando um escudo e um arco. Cabeça já estão aqui. Ai, peraí, gente, vou pesquisar. Peraí.
Tá fácil, não? Bora ver aqui. Ah, esses aqui são os seis. Ah, as missões. Vamos conferir.
Tá certo. Todos estão aqui. As três bestas. Tem que ter 18 chapéus. Isso aqui tem 18 aqui. Tem que ter 18 também. Não, não era pra tirar, não. E pesado. Esse aqui. Bem fino esse aqui, né? Não. E esse tem que ter quantos? Tem que ter 9. Esse aqui. Não? Eu nem lembro mais qual que eu tava. Ok, tem que ter 18 dessas. Tem que ter 18 dessas também. Espera. 9, desculpa. E aqui também. Tá faltando é uma. É uma half armature. Deixa eu ver como que eu vou conseguir essa half armor. Have 6, né? A have 8. Tô faltando a have 8. Que é dos besouros. Ou não, deixa eu ver aqui. É. Have 8. E onde que tá ela? A have 9 é que eu tô usando. Tá faltando a 8. Que eu perdi ela de vista. Ah, é nas áreas de veneno. É aqui? Ela é pra estar aqui. Nesse veneno. E eu vou lá procurar ela.
Não, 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 é só aqui mesmo. Eu começo essa ratanhada, velho, nojento. Tem que estar aqui. Era pra estar lá dentro, né? Mas tem outras áreas venenosas também. Não sei qual que eu achei melhor, deixa essa.
Tem que também, né? Tem topeira aqui. Tem como viajar. Ai, fala que é isso aqui, por favor, por favor, por favor. Não. Não era isso. Mas tá dizendo que tem mais? Ai, agora eu animei. Ai, agora eu animei. Foi minha platina, platina do pai vem. Eu vou te matar porque nunca se sabe. Toma. Toma no seu chifre. Agora que eu tô tentando achar uma armadilha. E a última, e a da platina. Tem um aqui.
Importantíssimo. Uma coisa pega e mata. Mentira. Me estressei. Ah, tô com raiva. Bora, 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 bora. Ai, nem acredito. Complete o arsenal de rede. Ganhei o troféu. Ai, não acredito. Rei dos reis. Troféu conquistado. A platina eu peguei. Não mostrava. Ainda bem que eu não desisti. Tô com duas. Atualmente tô com duas platinas. E a primeira foi o Homem-Aranha. E agora é essa. Então já vou encerrando por aqui. Já peguei a platina. Já tá bem barbarizado. Só deixa eu ver aqui um negócio primeiro. Tá faltando 3 troféus. No torneio. O que que é essa Câmara dos Reis? Depois eu vejo. Se o animal pegar, eu pego. Mas não. Mexer com isso não. Quer saber? Eu vou mexer sim. Embora. Não acredito que eu peguei a platina. Vamos sair desse buraco. Não, não é pra cá. Tem mais um negócio aí pra pegar. Mais um baú. Mas tô fora. Loucura, loucura. Tem como mudar, tipo, a dificuldade? Não. É, os troféus. Rei dos Reis, a platina. Tem que pegar 2 troféus agora, né? E derrotar o Weaver. Red. Deve ficar o Bambam.
Ron, Doug, Robin, Dennis, Pink, Rex. Bonitinho. Já morreu tudo, né? Eu preciso jogar esse jogo no modo extremo. Tô fora. Outro dia eu acho que eu animo, mas hoje eu não animo não. Já platinei belíssimamente. É. Então, tô morrendo de sono. Tá bom por agora. Se quiserem que eu pegue os outros troféus, só falar, né?